Chegou o produto aqui na loja e tem muita informação importante aí, hein? Se liga aí. Vamos começar aqui a falar dos produtos que chegaram, né? A gente vai falando dos produtos, fala alguns preços, dá alguma dica, algumas dicas. Então fica ligado aí se você quer aprender mais. Então aqui chegou o T, gente. T de 100 milímetros, né? Para tubo aí de 100. Esse T eu pedi da marca Amanco, né? É, na Bartofil. Esse produto chegaram da Bartofil, tá? Distribuidora Bartofil. Tem um vídeo falando sobre a distribuidora. Você pode estar dando uma olhada aqui no cartezinho. É, então chegou esse T aqui da Amanco, né? Porque os outros T's das outras marcas estavam do mesmo valor. Então eu preferi pedir da Amanco, que é uma marca mais renomada aí, né? Beleza? Então pedi aqui. Você consegue pedir a unidade na Bartofil. Pedi apenas 3 T de 100. É que é uma peça que não sai tanto. Então pedi uma quantidade de acordo com a saída da peça, tá? Então chegou esse T de 100, chegou a trena da Starret e da Lufkin, né? É, antes a trena da Lufkin era mais em conta do que da Starret, hoje é o contrário. A Lufkin está mais cara e da Starret está mais em conta, né? Eu falei sobre trena também, você pode estar clicando aí em cima, eu falei sobre trena. Né, muito importante, comparando a trena Ivy, Lufk e Starret. Comprei também a extensão da marca Ilume, né, extensão de 3 metros e extensão de 5 metros. Normalmente eu peço de 3 e de 5. De 10 eu não peço, né, por conta da saída. O pessoal não compra muito de 10, não. Então fica muito tempo parado, então eu prefiro não pedir no momento. Comprei também fita dupla face, viu, gente? Quem não conhece essa fita aí, que é uma fita que tem adesivo dos dois lados para colar quadro em parede, né? É, colar plaquinha de PVC, enfim, até mesmo aquelas fachadas em PVC expandido, né? O pessoal usa isso aqui também, vidro, enfim, eu falo mais nesse vídeo aqui em cima, você pode estar clicando e vendo, e depois sobre fita dupla face, é importante você saber. Eu pedi também chave de teste, né? A caixinha vem com 12, essa chave de teste da Thompson, é uma chave de teste bem baratinha, tá? Eu vendo aqui no meu material de construção a R$4,00, né? Tem uma margem legal. É, chegou também trinche aí, que é o pincel. Esse aqui é o pincel da Condor, de 1 polegada, né? Tá quase acabando, então já pedi para não faltar, que é um tamanho aí bem importante, não pode faltar. Pedi óculos preto, né? Óculos escuro aí, super soft. É um óculos bacana, é bom você ter óculos transparente, óculos escuro também na sua loja. Pedi também aí peça azul, joelho azul de 25 para meia polegada, tá vendo aqui? 25 para meia polegada, da Krona, né? É, essas peças azuis na Bartofil, no momento ela não tá com preço muito legal, né? Mas como eu estava precisando com urgência, então já estava fazendo pedido das outras coisas, a incluir, né? Mas comprei na ciência que não estava com preço muito bom. Os outros produtos todos com preço show de bola, gente. Agora só a peça azul que não estava com preço muito bom. E uma outra vantagem, não está com preço bom, mas eu consigo pedir apenas 5 peças, né? Coisa que as outras distribuidoras, a grande maioria, as que eu trabalho aí, vem o pacotinho com 15 peças, né? 25 peças, dependendo da distribuidora. Então, para mim, no momento, essa pecinha aqui é muito, né, para essa quantidade, porque ela não tem tanta saída assim. A peça marrom, ela sai bem mais do que esta azul aqui, tá? É, broca também, broca para concreto, para furar parede aí, de 8 milímetros, da marca Thompson. É, pedi também pino fêmea, né, da Ilume, o pinozinho fêmea da Ilume. De 10 amperes, eu gosto muito desse pino aqui da Ilume, só compro ele, tá? De 3 furos, recomendo você comprar sempre de 3 furos, da Ilume, show de bola, sempre compro ele. Pedi também luva azul aí, né, da Mucambo, aquela luva para trabalhar com água, né, com material, com produto químico também, tá? Uma luva que sai bastante, né? Comprei também tomadas, interruptores. Aqui é a tomada conjugada, né? Aqui vem com uma tomada e um interruptor. Comprei esse modelo aqui,
mais bonitinho da Ilume, que é o modelo modular, que não aparece os parafusos, né? E comprei esse modelo mais simples aqui, ó, que aparece os parafusinhos, que é mais em conta, tá? É uma peça que sai bastante, não pode faltar. Comprei tomada dupla também, top. A tomada dupla e tripla da Ilume eu gosto muito, porque ela já vem aqui, ó, embutida, as duas tomadas. Então você só precisa ligar em uma parte, né? Em um polo, fase, neutro e aterramento. E a outra automaticamente já vai estar ligada, né? Então ele é acoplado aí, as duas peças, já evitando muito trabalho aí para você e para os eletricistas, ganhando tempo e dinheiro. Também pedi Vedacalha, né? Vedacalha é um Vedacalha mais em conta da Unipega, tá? Não é um Vedacalha que assim é um top de qualidade, né? Mas o meu público aqui procura esse material mais em conta, então eu compro para atender o meu público mesmo, tá? Cronas sifão, sifão duplo, chegou também, tá? Sifão duplo da Crona, muito bom. Alicate universal, uma peça que não pode faltar no seu material construção, tá? Alicate universal de 8 polegadas, bem importante você saber disso. O de 8 polegadas aqui, ó, tamanho 8, é o que mais tem saído, tá? Então vai comprar alicate. Qual que eu compro, Danilo? Qual o tamanho? 8 polegadas, tá bom? Você pode comprar o da Thompson, da Tramontina, tá? São marcas boas. Da Miley também, tá? Chegou também essa fechadura aqui, ó, que é a fechadura 930 da marca Silvana, né? Que é chamada de fechadura caixão, aquela fechadura antiga, né? A chavezinha antiga. Que é uma fechadura bem baratinha, né? Vende aí menos de 20 reais na loja. Chegou também fita isolante. Fita isolante teve... aumentou o preço aí, gente. Teve uma alta de preço aí já tem alguns meses, né? Mas aí eu fico procurando aí, pesquisando para ver qual empresa tá com preço melhor. A Bartolfito tá com preço bom aí, da Fox Lux, de fita isolante. Fita isolante muito boa, né? Comprei de 10 metros, tá quase acabando. É lixa de ferro, né? Lixa para ferro aí, da marca Carborodum, né? Essa aqui é da 100, lixa ferro 100, tá vendo? Gosto sempre de ter a 100, a 40, a 120, a 80, são os tamanhos que mais tem procura aí. É rolinho, né? Rolinho de lã, respingo zero, da marca Compel, também é um rolinho bem baratinho. E já testei também pintando com ele. É um rolinho bacana, tem um ótimo custo-benefício, tá? E dá para você vender por um preço com a margem bacana aí na sua loja, tá? E por fim, deixa eu ver se é só isso mesmo. É só isso mesmo. E por fim, isso aqui, ó. O assento sanitários da Antares, tá? É, essa marca aqui, ó, eu só a vi na Bartofio, né? Das distribuidoras que eu compro, eu vi essa marca apenas na Bartofio, não achei em outra, tá? E eu vou fazer um próximo vídeo só falando sobre esse assento aqui, que é uma questão da cor, né? Mas enfim, é um preço muito bom, tá? Dessa marca aqui na Bartofio, é uma diferença aí em relação às outras marcas de R$8 a menos, né? Então achei bem baratinho, pedi apenas uma peça para ver como é o produto, que eu falei, rapaz, esse produto aqui, a diferença de preço tá bem grande aqui, tá bem mais barato. Então eu falei, eu vou pedir primeiro para ver como é esse produto, como é a qualidade, né? Para poder avaliar aí, para ter mais segurança nas próximas compras, tá? Então, assento da Antares, né? Pedi a cor branca da Antares é a cor mais escurinha, tá? Então esse aí é o vídeo, gente. São os produtos que chegaram aí, beleza? Os produtos aí bem bacanas para vocês com várias dicas, tá? Se você não é inscrito nesse canal, já se inscreve aí no botãozinho vermelho, que toda semana sai vídeo como esse, né? Sai vídeo falando sobre produtos específicos, sobre produtos que chegaram e várias outras dicas na construção civil e para quem tem uma loja ou quer abrir uma loja de material construção, beleza? Grande abraço para vocês, até o próximo vídeo e tchau, tchau!